Eu sempre digo que existem duas coisas para a gente dar atenção na hora de criar conteúdo aqui para o YouTube, que são vídeo e áudio. Hoje em dia, a maioria dos celulares gravam com boa qualidade e captam um bom áudio. Mas nem sempre a gente grava num ambiente propício. Inclusive, acabou de passar um avião aqui agora. Por exemplo, aqui perto da minha casa, essa rua é bem movimentada, então passa moto, passa carro, é cachorro latindo, avião no céu, enfim, muita coisa atrapalha. E pensando nisso, para diminuir a dor de cabeça, eu decidi adquirir este microfone aqui, sem fio, que é da Maono, modelo WM620. Amores, esse microfone aqui é vida. Eu vou virar o celular para mostrar todos os detalhes a vocês. Ele chega nesta caixinha aqui, holograma da Maono, tudo original. Vamos abri-lo. Aqui basta segurar. Sacude um pouquinho que a caixa desce. Os microfones vêm aqui nesta case. Aqui embaixo vem os dois ímãs, olha só, que é para segurar na camisa. Já tá até unido aqui um com o outro. Vocês viram só a qualidade do ímã, né? E bem aqui vem o cabo de carregamento. Como disse, os microfones estão aqui dentro desta case. Olha só que bonita. Para abrir, basta amassar neste botãozinho. E olhem só que bonito. Vem os dois microfones e o receptor. Eu pedi no padrão Lightning, que é para iPhone, mas vale lembrar que também tem para Android. Na variação tipo C, você decide na hora de adquirir. Lembrando que neste momento eu estou gravando apenas com o celular, tá? O microfone do celular está captando, né, tudo ao meu redor. Já já vou plugar uma Ono nele para a gente ver a diferença. Mas antes, deixa eu pegar um aqui para mostrar os detalhes a vocês. Olhem só, ele é redondinho. Comparado aqui à minha mão, olha o tamanho dele, bem pequeno. Aqui atrás vem, isso aqui é um adaptador, né, para você colocar na roupa. Caso você queira, se você não quiser, você utiliza o ímã. Como vocês viram, este ímã aqui é bem forte, né? Então você pode muito bem colocar por dentro da camisa para grudar nele, que vai ficar super seguro. Mas como é que eu faço, Ana, para grudar esse ímã? É só você pegar um e grudar aqui atrás, ó. E prontinho. Reparem que aqui do ladinho temos este botão, que é justamente o botão para ligar o microfone. Eu vou pressionar, ele está ligado, né? Eu vou pressionar para desligá-lo. Prontinho. Vou ligá-lo novamente. Ligou. Essa luz aqui significa que a bateria está cheia. E esta aqui piscando significa que ainda não conectou com o receptor, porque eu ainda não coloquei no celular. Já este botão aqui do ladinho, lilás, é justamente para você acionar ele por conta dos ruídos. Inclusive, novamente, um avião está passando aqui. Então, vai ser muito útil, principalmente se você grava em lugar barulhento, que nem eu. Este buraquinho aqui é para você conectar o microfone de lapela, caso você queira guardar no bolso. Ou serve também para você se escutar. É só colocar um fone de ouvido, como se fosse num podcast. Aqui é este microfonezinho, que é o que capta a nossa voz. Do ladinho é a opção mudo, né? Para você ativar e desativar quando quiser. Inclusive, vou apertar aqui para vocês verem. Ó, acendeu aqui essa luzinha vermelha, significa que está mudo. Para desativar, basta amassar novamente e pronto. O próximo é uma opção interessante deste microfone, que usa para você cantar. Quem aí gosta de cantar, essa aqui é uma ótima opção. Vou amassar aqui para vocês verem, olha, ativou. Aparece aqui, ó, a notinha musical indicando que já está com efeito, que você já pode gravar o seu vídeo cantando. E por fim, a entrada de carregamento. Aqui está o cabo, caso você não esteja com a base, tá? Dá de conectar diretamente aqui. Lembrando que a base tem capacidade de recarregar o seu microfone até duas vezes. E assim que ela descarregar, basta, ó, colocar o cabo aqui nesta entrada e recarregá-la novamente. Agora chega de suspense, vou plugá-lo no celular para a gente ver ele funcionando na prática. Assim que ele é conectado, observem
que a luzinha para de piscar, já está pronto para uso. Muito bem, agora é oficial, estou gravando utilizando o microfone Maono. O que é que vocês acharam? Eu vou falando daqui, vocês vão percebendo daí a qualidade, como é que fica. Eu acho que a voz fica bem mais nítida, sabe? Mais focada. Agora eu vou pedir para tirar aqui o microfone. Só com o áudio do celular, para vocês observarem somente a gravação do celular e verem a diferença. Mais um avião passando agora, esse horário, gente, dos aviões estarem aí, ó, passando a todo momento. Agora, novamente, vamos plugar o microfone Maono. E com isso, voltamos à gravação do que eu falei para vocês, com a voz bem mais focada e nítida. Gente, realmente eu fiquei passada. Este microfone é excelente. E só para fins de curiosidade, eu vou ativar aqui o botão efeito de voz para você aí que gosta de cantar. Eu não sou cantora, gente, minha voz é péssima para cantar, mas para vocês terem essa noção aí de como é que fica, bem bacana, né? Eu achei esse recurso muito legal. Observem que fica aquele efeito meio reverb. Não sei explicar, eu sei que é legal. E amores, no caso, o recurso de ruído eu não acho necessário ativar, porque somente no microfone já ficou ótimo para mim. Mas só por curiosidade, vou apertar aqui para vocês verem que a voz fica bem mais focada. Olhem só, testando. Perceberam alguma diferença? Eu, particularmente, só vou usar este recurso se eu estiver num local muito barulhento, tá? Pronto, voltei para o normal e olhem só como é que fica. Então, para mim, isso aqui já está de bom tamanho. E outra coisa que eu achei incrível neste microfone da Maono é que ele tem alcance de até 100 metros de transmissão. Ou seja, se você for gravar um vlog e precisar ficar longe da câmera, uma entrevista, gente, pode ficar tranquila que funciona mesmo. Não tenho nem mais o que dizer, né, gente? Então, este é meu novo microfone Maono WM620, o meu novo microfone aqui do canal. Está simplesmente testado e aprovado. Estou apaixonada. Se você também quiser adquirir, o link está na descrição, na melhor oferta. Lembrando que tem outras cores: branco, lilás e preto. Eu peguei o preto porque eu acho bem mais discreto, mas vai de você, do seu gosto, adquirir a cor que você achar melhor. Corra lá para garantir o seu. E se você gostou deste vídeo, não esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar o sino de notificação para não perder nenhum conteúdo. Combinado, amores? Beijão e até o próximo vídeo. Tchau!